Como é que explica isto aos portugueses? O que é que eu explico? Falta de América Latina. Quem? Ele deve ser doente mental. Ele é doente, acredita nisso. Vocês têm receio de dizer, de pensar, porque ele tem muito dinheiro e treina equipas grandes, mas ele é um homem doente.